described as the future of Brazilian football. He's been compared to Romario, he's been compared to Ronaldo. If you check him out on social media and on digital platforms, he's scored some quite incredible goals. Vamos ver de novo o Henrique que faz a fita. Henrique, golaço! Virou um sub-21, né? Exato. Hendrick, olha ele aí, ó. Hendrick rabiscou, tentou fazer o corte. Acabou sendo parado. Hendrick bate pro gol, golaço! Libertadores que estão treinando, que às vezes completam o treino. Olha lá. Olha a chegada, o chute pro gol, Adena. Cauã Santos, recupera o Hendrick, vai na velocidade, tomou a frente dele, olha o gol, vacilo! Esse time do Palmeiras tenta a batida pro gol! Na direita, pra corrida, o cruzamento! Hendrick, 15 anos! Cara, Hendrick dominou, 3 em cima dele, ficou difícil, mas ainda retoma, Hendrick! Bateu com a perna esquerda no gol! A bola acabou perdendo um pouco do time da jogada. Ainda é ele, Hendrick, insiste, levou. Jogadaça do Hendrick! Teremos de acréscimo. Olha o Palmeiras chegando. Bola! Sobrou com o Lima! Estaduais de base do país. Saída errada do Flamengo. Tentativa do Henrique que dominou. Bateu! Yeah.
do Palmeiras é boa, a bola para evitar o gol e o gol! Olha a tentativa de Bruno, defendeu o Breno, a sobra de bola! Gol! A esquerda do Jean Carlos, tenta a tabela, fugiu o Palmeiras, vai pintar, bateu pro gol! Recebeu de volta, vai pra área, vai finalizar, perna esquerda, bateu, gol! Três a dois pro time do Atlético, desce o Palmeiras. O lançamento vai novamente, olha ele lá. O Hendrick apertou a marcação, mais atrás, tocou, defendeu o gol. Hendrick, olha o Hendrick, linda jogada, bateu! Lando Kevin tocou na área, Zé Vita passou, sobrou pra Hendrick! Gol! Passa mais à frente, retoma a posse de bola, equipe do Palmeiras. E a bola é chegada no Hendrick, jogador jovem grande, ele bate! Contra-ataque do Palmeiras, para tentar armar mais um. Conseguiram encaixar a marcação, estava olhando outra e coisa. E olha o Hendrick, tem liberdade o Hendrick para fazer por cobertura um golaço! É gol de camisa 10! Ponta. É o Hendrick, menininho de 15 anos, olha ele aí. É bom ali no meio, tentativa de saída agora do Palmeiras, o contra-ataque pode ser bom, vem jogada em velocidade, olha o Hendrick, tenta trabalhar ali com o Daniel, ficou o arremate, a bola olha o contra-golpe para o Verdão, tirou do goleiro, já perdeu o ângulo, esse é o Hendrick, cruzamento, não acredito que o Palmeiras vai ter do Palmeiras, Hendrick. Palmeiras, vem aí bola na entrada da grande área, Hendrick dominou, tá passando macio, Hendrick ajeitou, bateu, gol do Palmeiras, certo? Pênalti, esse, olha lá, veio até na imagem, não tem a disputa da bola, colocou o pé na frente, faz a alavanca, essa imagem, ele tenta retirar, mas já tem um contato quando o jogador do Palmeiras já te fez ali um gol, certo? Um gol marcado contra o Bahia na última rodada da primeira fase. Desce o Palmeiras, tem mais um ataque! E tá marcado o pênalti! Tenta puxar o contra-ataque do Palmeiras. Lá pela direita corre Hendrick, salva Andy também. Hendrick dá o carrinho, fica com ela. Ainda o Palmeiras. É, mas é um jogo bastante disputado, e muito bem disputado, e pelo menos até agora na lealdade, tudo sempre na bola. E aí roubou a recuperação do Palmeiras, tem um lançamento bola por elevação, corta. Aí a defesa do Santos, tentativa do chute pro gol. A corrida ali na primeira do Hendrick. Ele ganhou o chute primeiro na marca. Palmeiras. Entra.
deixou primeiro na saudade do Hendrick. E daqui a pouquinho tem Milton Neves. E aqui tem Palmeiras chegando. Olha a chance no terceiro. Seis, né, que podem ser realizadas no sub 17. E olha o Palmeiras. Olha o Palmeiras, vem descendo o Palmeiras. Olha. Libertadores contra o Racing. Não saiu não. Lateral é do autor do terceiro gol, vem aí o Palmeiras, bola com o Endrick, na entrada da grande área, puxou, penetrou na grande área, ajeitou, bate pro gol, segura aí. Clássico, já venceu o clássico, inclusive, né, venceu o Corinthians por 3-0, jogando fora de casa. Palmeiras, Endrick, tocou pra trás, o goleiro solta. Vem o Kevin, Kevin livre na entrada da grande área, o passe no meio, tá de longe. Hendrick meteu por cobertura.